do Brasil! Gente, parabéns pela essa sede do manhã infantil, né? Eu acho que eu vi todo mundo trabalhar. Valeu, Pedro, valeu? Valeu, valeu. Tem como, né? Se acontece em outras comunidades, a gente sabe, né? Mas a daqui, realmente, está superando a expectativa de todo mundo. E aí, Bento? Zé Fia! A cada ano que passa ganha mais ainda com o evento.